ouvi no jornal um especialista indicando álcool. Pra não ficar mal, fiz estoque de cana e deixei tudo organizado. Testei positivo pra saudades, os sintomas são vontade de ligar pra minha ex. Eu já tô ficando preocupado, só fico aperreado, sem conseguir te esquecer. A OMS me mandou beber, chifre tá virando caso de emergência. Pra quem não entendeu, a sigla quer dizer Organização Mundial da Sofrência. A OMS me mandou beber, chifre tá virando caso de emergência. Pra quem não entendeu, a sigla quer dizer Organização Mundial da Sofrência. Sucesso Devil Novaes, tá estourado! Limpinho MP3.net. Eu vi no jornal um especialista indicando álcool. Pra não ficar mal, fiz estoque de cana e deixei tudo organizado. Testei positivo pra saudades, os sintomas são vontade de ligar pra minha ex. Eu já tô ficando preocupado, só fico aperreado, sem conseguir te esquecer. A OMS me mandou beber, chifre tá virando caso de emergência. Pra quem não entendeu, a sigla quer dizer Organização Mundial da Sofrência. A OMS me mandou beber, chifre tá virando caso de emergência. Pra quem não entendeu, a sigla quer dizer Organização Mundial da Sofrência. A OMS me mandou beber, chifre tá virando caso de emergência. Pra quem não entendeu, a sigla quer dizer Organização Mundial da Sofrência. Miguel CDs, o Moral de Nova Canaã, Bahia.